Olá, amigos, amigas que me acompanham neste canal todas as quartas, e desde o dia 3 nós estamos iniciando um curso sobre a vida e a obra de Friedrich Engels. Esta aqui será então a terceira aula. As duas primeiras eu chamei de um panorama audiovisual, né, imagens com explicação das imagens. Agora eu vou falar muito mais do que quase não teremos imagens, uma ou outra só para ilustrar. Mas eu vou dar então detalhes da vida dele dentro de uma cronologia e fazendo sempre comentários políticos sobre estas datas que eu registrei aqui, né? Eu estou prevendo que hoje e talvez mais duas aulas para concluir a vida. Aí eu vou começar a resumir as nove obras. A primeira nós vamos começar com o Manifesto Comunista, que eu já fiz o roteiro, né, para falar para vocês, e aí vamos fazendo. Aí, com certeza, eu espero fazer um livro por semana. Então, vai ser um curso mais intenso, intensivo do que o próprio Marx e do que o próprio Lenin, né? Lenin, cujo livro, vocês sabem, eu tô lançando agora, é uma pré-vendas, né? Eu aí estou pedindo o apoio do pessoal, né? Porque vai rodar semana que vem e eu tenho que dar nada mais, nada menos que 12 mil para a gráfica. É muito caro a parte final do livro, né? E aí vocês, se adquirirem o livro, me ajudam muito, né? E eu fiz uma promoção dos dois livros juntos. Marx para principiantes, né? Esse tem menos página que o Leme, né? Os dois juntos eu estou dando 10%. E estou incentivando o pessoal a dar de presente de Natal, né? É o combo de Natal, de livros de presente, né? Bom, feito o merchandising, nós vamos dividir a vida de Engels em cinco partes, não é? A penúltima parte, ninguém tem dúvida, que é quando sai a segunda edição do Capital, com Marx saindo em vida, e até a morte do Marx, 72, 83, né? E a última parte é os 12 anos que Engels viveu a mais que Marx, né? Que é de 83 a 95, né? O resto, que nós vamos falar bastante também, mas é o jovem Engels, né? O Engels que esteve participando de revoluções. 1848 foi o ano de muitas revoluções na Europa, né? E nós vamos falar de um período onde Engels e Marx fundam a Associação Internacional dos Trabalhadores, 1864 até 1872, que é quando ela acaba, né, e sai a segunda edição do Capital com o prefácio de Marx, né? Ele não conseguiu fazer em vida nem publicar o livro 2, nem o 3, né? Bom, então, quem assistiu às duas primeiras aulas, o Engels nasceu numa região que hoje é a Alemanha, mas não era, é a antiga Prússia, né? E uma região chamada cidade, distrito, tem vários nomes, província, aldeia, chamada Bremen, não é? É a região que é chamada Vale do Ruhr. Hoje é a região mais industrial da Inglaterra, que é a terceira economia do mundo, né? Então, essa cidade de Bremen, e o nome da região é Renânia, né? Renânia. Tanto que eles participam de um jornal chamado Gazeta Renana, que é fechado. Posteriormente, eles vão abrir de novo com o nome de Nova Gazeta Renana,
que também será fechado, né? Esses dois jovens, eles eram muito revolucionários para que a burguesia deixasse um jornal deles ficar funcionando muito tempo, né? É interessante registrar que Bremen de Trier, onde Marx nasceu 2 anos antes, fica só 300 quilômetros. Para a época era muita distância. Hoje em dia, quando se trem bala na Alemanha, você faz em 20 minutos, né? Então, quando Engels, né, veio ao mundo, Marx já tinha 2 aninhos e morava mais ou menos perto da sua casa, né? Mal ele imaginaria que no futuro os destinos deles dois se cruzariam intensamente, né? Eu já mostrei as bibliografias, né? E essa aqui é uma que você nunca vai achar, só em sebo e olhe lá. Ela pesa 2,1 kg. Essa é a melhor, porque essa traz a opinião do Partido Comunista da União Soviética. Então, é comissão de grandes especialistas, não tem um autor único. Eu, quando vou citar esse livro, tem que citar Editorial Progresso, né? E esta versão não tem a versão em português também, né? Mas o que não tem nenhuma dificuldade, né? E aí, esta segunda aqui, que eu já li, inclusive, né? Tenho todas as marcações para comentar com vocês, é a melhor, porque é a primeira biografia de Engels de 1935. E esse Gustav Mahler, além de ser alemão, ele conviveu com ele, o Engels. Essa terceira, eu estou já quase terminando, né? Eu não gosto dela. Durante o curso eu vou comentar por quê. Também vou mostrar várias passagens do livro, né? Então, nosso curso vai ser assim: eu falo de improviso, tenho aqui um roteiro, vou ler trechos, né? É a forma que eu achei que dá para fazer um curso à distância, um curso sem um rigor assim, não tem horário, né? Você não tem que cumprir número de aulas, né? É um curso livre que a gente chama, né? Mas é imprescindível, se você quiser levar a sério o curso, é imprescindível que você assista em frente à sua o seu computador com uma mesa, um papel e caneta na mão, anotando as principais questões. Não há outra forma de memorizar sem anotação, né? Bom, o Engels, Friedrich, era filho do Friedrich Engels, né? O mesmo nome, né? Ele era um fabricante têxtil ali. Primeiro plantava algodão, aí abriu uma pequena fabriquinha têxtil local lá na Renânia, mas posteriormente ele se muda para a Inglaterra, que era a cidade de Manchester, que era o centro de tecelagem praticamente mundial. Ali era exportado para o mundo inteiro, né? A Inglaterra recebia o algodão, a maior parte dele da Índia, né? Onde ela colonizava a Índia, explorava a mão de obra local. E por isso ela, aquilo que Marx chama no Capital de acumulação primitiva, no livro Capital, acumulação primitiva de capital, né? Então, de algum lugar veio esse dinheiro que tornaram as pessoas milionárias com o tempo, né? A esposa Elizabeth Franziska Mauritia Engels, eles eram um casal tradicional, protestante, de classe média para cima, né? Quando ele consolida como industrial o pai dele, ele é sócio, ele não é dono sozinho, né? Chama Ermen e Engels, é aquele E comercial, né? Esse era o nome da empresa. Depois eu vou falar, quando ele morre, o Engels vai ficar com a herança. Então, em algum momento, ele encerra tudo lá, né? A mãe fica, né? Mas o pai muda para
ganhar dinheiro, para ficar rico. Ele tinha um sonho de que o seu filho, Frederico Friedrich, né, fosse assumir a gerência da fábrica, né? Por algum período ele até fez isso. Assumiu lá algumas questões e fez alguns cursos de administração, mas o forte dele era fazer revolução, escrever teorias revolucionárias, né? Mas serviu a empresa. Ele tinha uma. O pai dava uma dotação, né, todos os meses para ele, ele separava uma parte disso para ajudar o Marx, como se fosse uma pessoa benfeitora, um benemérita, né? E olha, você só vai ficar em casa trabalhando. Se concentre nos seus estudos, né? E se não fosse isso, por isso que a gente fala, né? Sem Engels, Marx não seria o que foi, né? Ele teve duas esposas, né? Mas não casou com nenhuma delas, só no leito de morte que ele casa com a segunda, e as duas eram irmãs. Eles moravam junto numa casa. Ele acabou vivendo uma vida dupla, tinha duas casas, né? Uma casa de padrão, vamos dizer, da origem de classe dele, social, e outro no bairro proletário onde elas moravam. E aí, quando a primeira morre, eles ficam juntos 2 anos, né? Ele se apaixona e fica junto com com a irmã, né? E aí vai até o final. Então é a Mary e a Lizzie. A família, o sobrenome é Burns, né? Em inglês é queimar, né? Burn, né? Bom, quando a gente lê uma biografia, eu vou ficando triste, porque eu sei que ele vai morrer no final. E aí, de fato, ele vai morrer em Londres em 1895, né? Dia 5 de agosto, aos 74 anos. Ele não tinha completado 75, né? Bom, ele não houve outro colaborador de Karl Marx que não tivesse sido Friedrich Engels, não é? Marx teve amigos, teve pessoas que ele se correspondia. É bom dizer que o Engels era uma pessoa disciplinada, espartana, como diz, né? Estoico. Eu gosto disso, eu sou muito disciplinado. Então ele tomava café cedo, né? Eu tomo café cedo, mas eu levanto bem mais cedo, levanto às 5. Tem que ler, né? Ler livro, tem que ler artigos. E aí, depois do café, ele ficava algumas horas estudando e depois ele cuidava da correspondência, isso dizem os biógrafos. O que significa isso? Ele respondia às dezenas de cartas que recebia, boa parte do próprio Marx, né? Tinha dia que eles trocavam cartas, duas, três cartas, no mesmo dia. Ele não tinha aplicativos, não tinha internet, não tinha telefone, né? Era carta, né? E a fidelidade de Engels à figura do Marx é impressionante. Vamos ver se eu menciono isso ao longo da exposição da vida dele em detalhes. Mas o Engels tinha a clara noção. E tem frases dele publicada, né? Marx era um gênio. Nós, quando ele diz nós, aquele círculo mais próximo que ajudou Marx, nós, quando muito, homens de talento, né? E de uma humildade muito grande. Tem declarações dele, eu vou ler para vocês no transcurso, mas onde ele diz que está correto a teoria que eles fundaram, e ele diz: eu sei que tive um papel muito grande na elaboração da teoria, mas de forma justa e apropriada, ela leva o nome de Marx, que é a derivação de marxismo, né? Então,
não existe enguelismo, né? Por decisão dele mesmo, não quis, não é isso? O Engels, até mais do que o Marx, é considerado o fundador do socialismo científico. Nós vamos ver isso. Tem um livro específico que eu vou resumir para vocês. Esses resumos não desobrigam vocês a lerem os livros, mas ajudam. Eu sei que você não vai ler a obra toda, quem sabe você se apaixona por algum desses e lê ele inteiro, né? Eu sugeriria, já desde cara agora, dos nove, eu sugeri exatamente esse livro chamado Do Socialismo Utópico ao Socialismo Científico. Pô, professor, você não vai sugerir o Manifesto do Partido Comunista? Este como segundo livro, né? Porque ele é um livro muito datado, né? É uma análise de conjuntura da Alemanha, da Europa e do mundo em 1848. Quando eles fizeram o prefácio nessa quarta fase da vida de Engels, 1872, eles fizeram uma nova edição do manifesto, que já tinha sido publicado em todas as línguas do mundo, praticamente, né? Eles fazem um segundo prefácio, e no segundo prefácio eles claramente reconhecem que algumas partes deste documento ficaram velhas. Não há dúvida, né? Se você fizer uma análise sobre a Nova República com o Sarney, quando o Tancredo morreu em 85, né? Hoje você não teria, né? Não se aplica, quer dizer, as coisas mudaram, né? O que era obscuro ficou claro, né? O que às vezes era claro ficou secundário e já ninguém mais então levava em conta. É assim, a história se altera, né? Também outro mérito do. Aí são as duas irmãs, né? Mary e Lizzie. Também aqui é preciso dizer que Lenin começa a estudar as questões econômicas antes de Marx. Então, a marca de Marx na juventude, nos primeiros anos, é a filosofia, né? Que foi seu trabalho de doutorado, para terminar o curso de direito, que é sobre a filosofia de Epicuro de Samos. É um dos pré-socráticos, né? Eu gosto muito dos pré-socráticos, são muito mais dialéticos do que Sócrates, Platão e Aristóteles. Essa é a ordem, né? Tanto que quando eles vão ter o primeiro encontro, que é 1842, eles não ficam amigos a partir daí, né? Então, como ele morre em 83, você fala assim, então eles foram amigos em 41. Não. Alguns biógrafos dizem que eles foram amigos 39, porque o encontro onde ocorre a paixão intelectual entre estes dois amigos é 1844, na cidade de Paris, no café La Régence. Não sei se existe até hoje, né? E Marx também fica encantado com Engels, não no primeiro momento, mas posteriormente. Marx, quando Engels conheceu, Lenin, Engels, quando conheceu Marx em 42, Marx já era editor do jornal chamado Gazeta Renana. Era um jornal nacionalista, patriótico e defendia os ideais democráticos da burguesia, porque a Prússia era uma monarquia absoluta, né? E eles faziam oposição. Foram presos diversas vezes. O jornal vai ser fechado, eles abrem outro e vai ser fechado de novo, né? Então, e o Engels colabora no jornal, né? É na cidade dele, né? E é colabora. Então, funcionava mais ou menos assim. Marx era um advogado, né? Que nunca exerceu. Era
um jornalista, não tinha faculdade de jornalismo na época, né? E era o editor-chefe. E Engels funcionava como uma espécie de subeditor, né? Subeditor. E aí Marx vai ler um primeiro artigo de Engels sobre economia. E quando eles se encontram mesmo e ficam 10 dias discutindo, é verdadeira conferência entre dois gênios. O Engels tinha saído de Bremen para ir para a Inglaterra, né? Ficar um tempo lá com o pai, trabalhando lá, gerenciando, né? Ele decide passar por Paris e fica 10 dias em Paris, né? Aí Marx então diz para ele que o artigo tal que ele escreveu de economia tinha elementos muito sólidos da filosofia que Marx desenvolvia, que era o materialismo dialético. Então, era o materialismo dialético aplicado na economia. Marx ficou encantado com isso, né? Então, esses são os primeiros entendimentos entre eles, né? O Engels tinha uma sensibilidade, não é só política, né? Social muito elevada. Tanto que ele mantém esse relacionamento com a primeira irmã, depois a segunda, e elas eram operárias. E ele morava nesse bairro e ele fazia pesquisas, tanto que um dos primeiros livros dele é A Situação da Classe Operária na Inglaterra, em 1844, né? Então, ele estudava, ele forneceu a Marx, os principais dados econômicos da Inglaterra e de outros países para Marx subsidiar a escrita. Porque o livro Capital, ele não é um livro de economia, ele é um livro, no máximo, de economia política. Mas ele é um livro que tem filosofia, que tem sociologia, né? Muita história. Portanto, Engels é o fundador do socialismo científico e, junto com Marx, o desenvolvedor do pensamento materialista dialético em termos filosóficos e materialismo histórico, é a explicação da história pelo desenvolvimento dos modos de produção. Isso é o materialismo histórico. É outra forma completamente diferente de você estudar a história. A grande maioria dos historiadores não adota esta metodologia, né? Mas nós, marxistas, aplicamos isso o tempo todo, né? Era difícil para Engels exercer o papel de tipo um gerente de uma indústria e ser solidário com os trabalhadores desta mesma indústria. É uma contradição insuperável. Tanto que em 49, né, quando o pai, deixa eu ver quando que o pai morre. O pai morre um pouco depois, mas ele vende a indústria em 49 e Engels fica com uma parte, porque ele não que o pai não queria mais tocar, ele também não. Ele era muito amigo da filha mais velha de Marx, a Jane, que tinha o nome da mãe, Jane Marx. O apelido dela era Jane Chen, né? É uma forma carinhosa de chamar Jane, né? Eles eram muito amigos, conversavam muito, né? E passeavam juntos, né? Trocavam ideias o tempo todo. Ela morre de câncer no, na bexiga. O Engels diz para ela, em uma carta, e disse para o Marx também, tudo era por carta, né? Então, encontrava pessoalmente, conversava até, mas na hora que estava voltando para casa já lembrava de alguma coisa, chegava em casa e escrevia a carta. Era assim que funcionava.
O Marx diz para ela, o Engels diz para ela e para o Marx: hoje sou um homem livre. Então, ele recebeu uma dotação grande, né? E aí ele passa a poder ajudar mais o Marx. Quando eles publicam esses livros, né? Era igual a minha editora, né? Não tem capital, não tem, você não consegue distribuir para o Brasil inteiro, para as livrarias. Você tem que subsidiar o livro, você tem que bancar. Então, Engels bancava, de certa forma, as publicações, né? Porque ambos, eles não eram, no começo, ninguém era um escritor famoso, né? Eu já vou para 18 livros e ainda sou um eterno desconhecido, né? A vida é assim, uma hora você fica mais conhecido, né? Mas no início não, né? Isso tinha, então, uma dependência de um suporte, né, financeiro. Os pais, tinham posições mais liberais. Eu não sei se a palavra progressista se aplicaria para aquela realidade. Eles eram protestantes, de certa forma, tinham aspectos conservadores, né? Difícil você ser muito protestante, muito progressista naquela sociedade, né? Marx e Engels foram e pagaram um preço. Foram exilados, tiveram que fugir de vários países na Europa. O Marx era aquilo que se chama de apátrida. Ele morreu apátrida em Londres. Ele não podia voltar para sua terra natal, Alemanha, estava banido da França, da Bélgica, né? Eles eram perseguidos políticos, né? Boa parte da Europa tinha se convertido ao protestantismo, né? Nós estamos falando aqui de mais ou menos 300 anos depois que Lutero pregou na porta da igreja, acho que de Wittgenstein, as tais 97 teses, né? Ele vai lá, martela um calhamaço de rascunho, e onde ele é o marco da divergência com a igreja católica tradicional, século XVI. Já havia tido um cisma muito grande no século XI, em 1053. Então, 500 anos antes, a igreja tinha. Mas aí era uma divisão entre a igreja do Oriente e a igreja do Ocidente. Eram tudo romanos, né? Só que o Ocidente tinha um Papa, o Oriente tinha um patriarca, né? Que não reconhecia o Papa, mas tudo o resto era igual. Cardeais, bispos, padres, monges, a liturgia, o roteiro. Quando Lutero publica as teses, o racha é muito grande, mas não é imediato. Lutero trava uma luta com ele próprio. Ele gostava do Papa na época, né? Agora me escapou o nome, e o Papa estava com dificuldade de puni-lo. Então, demora um pouco para se efetivar o racha. Ainda convoca-se várias assembleias, reuniões do parlamento regional, né, ali onde ele morava. Está tudo preservado lá na Alemanha, né? Só que vai passando o tempo, aí veio o Calvino, a coisa se consolidou. Então, os protestantes são maioria esmagadora na Europa, né? E, na verdade, os primeiros protestantes é antes de Lutero, né? No mesmo século XVI, com Henrique VIII, né? Não lembro a data, mas deve ser 1508, não sei. Ele funda uma nova igreja, igualzinha à católica, só que ele é o Papa, né? É a igreja anglicana. A anglicana vem de anglo-saxão, né? De Inglaterra. Então, é uma igreja para chamar de sua, não é isso? Bom, e os pais de Engels
não tinham praticamente opção, a Alemanha inteira tinha se convertido, e nós estamos falando um período já de 300 anos de difusão, propagação e consolidação do pensamento protestante na Europa. Engels, que deve ter seguido o ritual todo aí de batismo, essas coisas, mas as biografias não mencionam esses aspectos aí, porque ele era distante da religião oficial dos seus pais, tradicional, né? E já com 25, 28 anos, ele e Marx já eram ateus, né? Não passaram nem pelo estágio de agnosticismo, né? E eu também demorei para. Não pensa que é uma coisa simples, né? A formação religiosa, você vai se libertando. É um processo, né? Os meus amigos que creem, né? Eles dizem assim: pô, mas você não se libertou nada agora. Você se perdeu por não estar frequentando uma religião, né? Mas o materialismo dialético é a teoria filosófica que sustenta a impossibilidade de que a ideia possa, em algum momento, criar a matéria. Isso aí, então, não havia como ser eles serem acreditarem em uma divindade, né? Bom, e aquilo que eu falei para vocês, né? Entre aspas, né? Marx leu o artigo do Engels chamado Crítica da Economia Política, entre aspas, né? E ficou impressionado com a habilidade de Engels no uso da dialética nas categorias econômicas, né? Isso o Marx aprende muito com ele, ele ajuda muito Marx, né? Com 14 anos, ele ingressa no Liceu, em 1834. Liceu é equivalente hoje ao ensino médio, né? O liceu chamava Elberfeld, né? Mas ele vai abandonar os estudos 3 anos depois. Mas e aí é aqueles meninos que, quando você pergunta para um amigo, você não estudou? Ah, não gostava de estudo. O Engels não gostava, provavelmente, do estudo formal, tradicional, dentro de uma sala de aula, mas ele era um autodidata, um estudioso, né? Aqui estamos vendo a foto do colégio, provavelmente preservado, né, até hoje. Mas aí, 3 anos depois, como ele abandonou o estudo, com 14 anos, né, um pouco depois, com 17, o pai insiste para ele: você tem que trabalhar, né? Pegar no Guatambu, como dizem. Você sabe o que é Guatambu, né? Pau de Guatambu é aquele que põe na enxada, né? E de fato, havia esse. O pai desejava que ele tocasse o império lá. Estava crescendo, né? Um período propício aí a ganhar muito dinheiro, né? De 39 até 41, ele permanece ainda lá em Bremen, né? Vai e volta para Manchester, né? Ele estuda por conta própria, nas horas vagas que trabalha, e ele sozinho, sem nenhuma orientação, ele estuda literatura, estuda filosofia, compunha poesias, fazia resenhas de livros e publicava ensaios em revistas literárias. Então, nós estamos falando aqui de um jovem entre 19 e 21 anos,
chegou a frequentar lá a Universidade de Berlim, mas ele nunca se formou, né? Era um autodidata, um gênio. Marx concluiu os estudos, ele não. Eles não foram contemporâneos na Universidade de Berlim, mas participavam da mesma corrente política, que eram os chamados jovens hegelianos. Não tinha como você não ser hegeliano na Alemanha nesse período, né? Depois ele tem que servir o exército. Com 21 a 22 anos, ele tem que se alistar no exército lá prussiano, né? E, como já disse, ele, nas horas vagas de folga, ele corria para a universidade e assistia aulas, né? Era uma época, 41, 42, que ele. Meu amigo Ivo, sempre presente. Obrigado, meu amigo. Eu não sei se vocês assistiram o Miss Marx e o Jovem Marx. Estou fazendo um apelo para vocês assistirem, para vocês entrarem no clima do século XIX e no clima do marxismo e do engelismo, né? Grandes filmes esses dois aí. Vou pôr na tela esse superchat aqui do Ivo. Isso mesmo. O filme Miss Marx é a história da filha do meio, né? A filha do meio. A primeira é a Jenny Chen, Jenny. Morre cedo. Depois vem Eleanor, que é a filha do meio. A segunda. Depois vem a caçula, mas que é a última que morre, em 1911, que é a Laura, né? Então, nesta época que ele serviu o exército, ele leu toda os livros, literaturas, romances, poesia de Friedrich Schelling, que é um grande poeta, escritor alemão, né? Não é da grandeza que tem o Wolfgang Goethe, este é o maior da Alemanha, um dos maiores do mundo. Se você olhar os grandes livros da história da humanidade, você vai. Goethe com Fausto, né? De Dante Alighieri, né? Como é que é o nome? Já vou lembrar, a velhice chegando é. O Inferno de Dante é uma das partes do livro lá, a Divina Comédia, né? Dom Quixote de La Mancha, né? Do Saavedra, sobrenome, né? O Portugal Camões, né? Então são cada país assim um grande nome. E Goethe era esse grande nome, né? Mas ele estudava Chile, né? Não sei exatamente a preferência, né? Mas ele era crítico do Chile, né? Porque o considerava idealista e reacionário, né? Reacionário não é exatamente a mesma coisa que conservador. Não vamos discutir filosofia desses termos, né? Reacionário é aquele que reage às mudanças, né? Conservador é que gosta que as coisas fiquem como estão, né? Mas não tem o mesmo significado, né? O Schelling era reacionário, vamos dizer. O Delfim Neto é um homem conservador. Ele não é reacionário. Não só ele se adapta à vida de hoje, como está apoiando Lula para presidente. Pô, o cara é conservador e apoia o Lula? É. Por isso que não tem o mesmo conteúdo as coisas, né? O reacionário, na minha forma de interpretar as coisas, é o cara de direita mesmo. O conservador é um conservador.
pode ser progressista em alguns aspectos, mas em outros ele quer conservar como estão as coisas, né? Um tradicionalista, né? Quando ele faz estas incursões junto à Universidade de Berlim, ele então conhece a mesma figura que Marx conheceu um, dois, três anos antes, que vai influenciá-los, né? Essa é a grande Universidade de Berlim, que foi, então, Ludwig Feuerbach. O Ludwig Feuerbach, ele, a obra dele mais importante, que influenciou os dois, mas depois ambos, Marx e Engels, rompem com Feuerbach, né? Porque ele era hegeliano, mas ele era limitado. E o materialismo, a dialética hegeliana, tinha limites. Era, na verdade, na prática, idealista. Não era materialista. E Feuerbach, então, publica o seu livro mais famoso, que influencia os dois, e Engels, nesse período 41-42, vai ler. Que é a essência do cristianismo. Ele critica o cristianismo, né? Mas não é do ponto de vista de uma filosofia dialética que já estava se desenvolvendo dentro desses dois jovens que ainda não tinham se encontrado, né? 41. Em 42, ele começa a escrever artigos no jornal que Marx dirigia. Marx era o editor-chefe. Já pensou? Você trabalhar no jornal, o editor-chefe é Karl Marx, né? Eu gostaria. Ele não era funcionário, ele não era da equipe central, ele era colaborador. Por isso que o contato deles não era a miúde, não era. Quando eles vão fundar novamente, aí o Engels passa a ser o subeditor, Marx o editor e ele o subeditor, né? Nesse ano de 42, que é o ano que ele vai ter o primeiro contato com Marx através do jornal, mas não ficam amigos ainda, ele vai para a Inglaterra a pedido do pai, fazer alguns cursos, né, de comércio. Esse é um desenho do próprio Engels, que tinha os seus dotes artísticos. Este é o círculo de jovens hegelianos. Alguns chamam também de Clube dos Doutores. Mas aí não é doutor com título de doutor. Alguns tinham título de doutorado, mas eram doutores como sinônimo de grandes estudiosos, especialistas em algumas matérias, né? Aí ele muda, passa um período na Inglaterra fazendo estes cursos, né? Mas antes de chegar na Inglaterra, aí dizem os biógrafos dele, que ele faz uma. Ele passa na cidade de Colônia e aí trava, em 1942, o primeiro contato com Marx. Ficou muito emocionado, eu já li a poesia que ele fez depois daquele encontro. E Marx já era famoso e Engels não. Era um jovem, mas ele era mais velho que o Marx, 2 anos. E aí trava o primeiro contato, né? Mas eles não intensificam esta relação, né? De 42 a 44, né, ele vai fazer essa pesquisa que eu já tinha falado, não sei o método, a sociologia não existia como ciência, né? Ela estava espalhada em outras ciências, por exemplo, Aristóteles. Falam que ele é um filósofo, ele é um sociólogo também, né? Só que não existia ciência, não existia curso de sociologia, né? Então, ele vai começar a pesquisar
em detalhes as condições de vida da classe operária na Inglaterra e as relações sociais e políticas naquele país, né? Que era a maior potência econômica no mundo. Portugal e Espanha já tinham entrado em bancarrota. Espera um pouco aí que a garganta está. Então, entre 42 e 44, então ele vai fazer esse estudo, essa pesquisa. E o livro dele, A Classe Operária na Inglaterra, nós vamos estudá-los aqui, né? Vou fazer o resumo para vocês. Ele é eivado de dados e informações daquele momento histórico, né? A Inglaterra, como grande potência, tinha sistemas de informações, sistemas estatísticos muito bem fundamentado, muito bem desenvolvido, né? Tinha lá o seu IBGE na época, né? Que Engels tinha acesso a esses dados, né? Nesta passagem, 41, 42, já na Inglaterra, ele conhece um socialista utópico chamado Robert Owen, né? O Robert Owen o convida para participar de algumas reuniões dominicais, mas aí não é para ler as escrituras, mas é para discutir política, filosofia e o tal socialismo utópico. O grande projeto da vida, né, de Owen era construir uma cidade onde todos eram absolutamente iguais, não haveria exploração, não haveria dinheiro, todo mundo trabalha e vive só do trabalho. Mas ele não tinha dinheiro para fazer um investimento dessa magnitude. Aí eu acho que já contei para vocês, ele publica um anúncio no Times de Londres que ele estaria na casa dele todo dia a partir de meio-dia aguardando filântropos, né? O termo que eu perdi naquela época lá atrás, Engels foi um mecenas. Mecenas é aquele cara que subsidia a cultura, né? Ele ficaria esperando os burgueses que estariam dispostos a financiar essa cidade, a colocar dinheiro a fundo perdido numa cidade que não teria dinheiro, não teria lucro, né? Então, por isso que é utópico, né? Eles eram. Quero, obrigado. Eles eram idealistas. Idealista, muita gente usa o termo, o professor Legenda é um idealista. Mas eles querem dizer que eu tenho um ideal, mas eu não sou idealista, sou materialista. O meu ideal será materializado um dia, né? O idealista não materializa, aquele sonho vai ficando sempre distante, né? Então, o Owen tinha um bom coração, né? Tinham boas ideias, mas não sabiam como chegar a isso. Por isso que o corte que vai acontecer já começa a acontecer, né? Mas a partir de 44, eles refutam este pensamento idealista, não é materialista, não é dialético. E passam a construir um novo pensamento, um socialismo baseado na ciência, socialismo científico, né? Agora entramos na segunda fase da vida dele, quando ele tinha 44, 24 anos, que é 1844. Quando eu falar só 44, você já sabe que é 1800, é século XIX, né?
Nesse ano, em fevereiro de 44, ele passa a publicar uma série de artigos em uma revista que ficou muito famosa. Ela é conhecida com o termo de Anales, que na verdade quer dizer Anais Franco-Prussianos. São os Anales, né? Que é da Alemanha e era dirigido, né, por Marx. Então, vários desses artigos, tanto de Marx como de Engels, vão ser publicados nesta revista. É uma revista histórica, estão todas preservadas na Alemanha, e os artigos que eles publicaram estão preservados à publicação e estão preservados os manuscritos originais, né? Então, o acervo é muito grande, né? Esse autor, o Tristan, quando eu vou olhar aqui atrás as notas de rodapé, ele cita MECW. Deve ser Marx e Engels, o CW em alemão, eu não saberia dizer, mas ele, volume 40, volume 47, são volumes de todos os escritos dele reunidos, né? Está tudo preservado. Tudo publicado. No Brasil não existe. Nem Marx, nem Engels. A obra completa de Engels tem 40 volumes. Eu tenho a edição espanhola em 13 volumes. É o máximo que. Esta, em português do Brasil, não existe. O Brasil editou três volumes das chamadas Obras Escolhidas de Marx e Engels. Três volumes, máximo, né? E aí, um dos artigos, que não é exatamente aquele que eu citei do Engels, que o Marx acha excepcional, é escrito por Engels, o título é, abre aspas, Ensaios Críticos sobre Economia Política. Então, é publicado nesta revista muito famosa, Os Análises, que Marx dirige, né? Em agosto de 44, ele retorna para a Alemanha, e aí, então, ele passa, fica 10 dias em Paris, aí sim eles marcam, conversam intensamente, né? Quem assistiu o filme O Jovem Marx, aparece eles não no café, no café talvez apareça, eu não lembro, mas na casa deles, debatendo o tempo todo. O filme relata esses debates, trechos, né? Você vai só ter uma ideia de trechos do pensamento. E Marx fumando aquele charuto dele, intragável, e tomando provavelmente um vinho, um rum, sei lá, né? A partir deste encontro, que aí fala-se um trabalho conjunto e uma amizade de 40 anos, mas rigorosamente são 39, né? Não é. Obrigado, cafezinho. Esses cursos de 2 horas, na universidade tem um intervalo de 15, 20 minutos, né? Aqui a gente não faz, né? E eu não posso passar de 2 horas, sabe por quê? Porque esse curso é transmitido amanhã, às 15 horas, no DCM. Das 15 às 17. 17 entra um novo programa deles, né? Se passar, não tem problema. Ela coloca na velocidade 1,25. Bom, um mês depois, em setembro de 44, voltando para a Alemanha, a cidade de Bremen, ele então. Aquela pesquisa que ele fez sobre a situação da classe operária na Inglaterra, ele vai então publicar, né, exatamente no mês de maio. Aí ele começa um contato mais intenso com socialistas e democratas e passa a fazer uma propaganda mais revolucionária.
No entanto, tem várias passagens do Engels onde ele defende a democracia antes do socialismo, que Lênin vai desenvolver isso, que ele chama da etapa nacional democrática, que é uma etapa de democracia burguesa, né? É isso que é uma das grandes divergências no seio da esquerda, por influência do trotskismo. Eles dizem que esta etapa não pode acontecer, tem que ser direto para o socialismo. Não pode passar por nenhuma etapa, né? Mas Engels defende, junto com Marx, né? E Lênin é que vai desenvolver isso. Em fevereiro de 1945, surge a sua primeira obra conjunta, deles dois, né? O título é A Sagrada Família. O subtítulo é Crítica da Crítica Crítica. E um terceiro subtítulo, Contra Bruno Bauer e Companhia. Então, eles se insurgem contra esses caras, principalmente os irmãos Otto e Bruno Bauer, que eram hegelianos, e eles, então, aí praticamente é o rompimento com o hegelianismo, né? Os dois faziam muita crítica. Crítica da crítica. Mas por que que a tradução está sendo crítica da crítica crítica? Na verdade, o termo certo de tradução é crítica ao criticismo. Os caras passavam fazendo crítica o tempo todo, falando mal de todos os artigos. Ninguém prestava, ninguém serve, né? Só eles que estavam certo. Então, crítica ao criticismo dos irmãos Bauer. A Sagrada Família, né? É um dos nove livros que nós vamos resenhar, né? Entre o outono de 1945, na Alemanha, não sei exatamente os meses disso, e maio de 1946, Marx e Engels vão trabalhar no livro dos mais importantes dos dois, que nós vamos também resenhar. Então, esses três primeiros, Manifesto, Sagrada Família e a Ideologia Alemã, são os três que nós vamos, que são conjuntos. Os outros seis são separados, né? É só do Engels. No final, vamos ver se selecionamos algumas perguntas. Aí a gente coloca na tela. Por enquanto, só se tiver superchat, né? Então, vocês, os canais que transmitem, vocês se inscrevam, vocês dão o tal do like, vocês compartilhem para aumentar a audiência, né? E essa obra, ela é fundamental no início das concepções, ainda que primárias, dos fundamentos do Partido Comunista ou do comunismo, né? Aí não é socialismo, é comunismo, é a última etapa da sociedade. Então, por isso esse livro é importante. Eu não sei se temos a capa aqui, vamos ver, da Ideologia Alemã. Tem um pessoal que ajuda aqui, um apoio. Por que que eu pedi para colocar Die Deutsche Ideologie, né? Ideologia alemã? Porque eu pedi para colocar na tela. Vejam a última linha ali, Berlim 1932. Pode tirar aqui. Lenin não leu esse livro. Kautsky não leu, Bernstein não leu, né? Então,
eles escreveram junto, deixaram guardadinhos os papéis manuscritos numa caixa e nunca publicaram. Mas é um livro fundamental, né? Que é também uma marca do rompimento com o hegelianismo. Em janeiro de 1946, já ambos amigos inseparáveis, né? Marx e Engels, eles vão fundar o chamado Comitê de Correspondência Comunista em Bruxelas, né? Cujo objetivo era conseguir uma coesão ideológica e orgânica dos representantes do movimento operário e socialista em vários países. Então não tinha telefone, não tinha internet, não tinha celular, né? Acho que telégrafo talvez já tivesse. Então era tudo por carta, por isso o termo correspondência comunista. E ao eles emitirem uma correspondência assinada Marx e Engels, dando orientação, interpretando certas situações, eles mandavam isso. Não tinha xerox também, né? Então estas cartas deveriam ser reproduzidas manualmente e enviado para esses líderes operários, né? Para tentar manter uma coesão. É deste movimento que lá para frente vai surgir a Associação Internacional dos Trabalhadores, mas aqui não havia ainda maturidade política para edificar uma instituição como essa que seria fundada mais para frente, né? 18 anos depois. Este é um período que se faz uma intensa propaganda das ideias comunistas e que se combate com muita firmeza as ideias equivocadas dos anarquistas, liderados por Pierre Proudhon, francês, né? O Bakunin é muito famoso, era até príncipe, né? Era um anarquista, mas era russo, né? Malatesta era italiano, mas o mais famoso é Proudhon, né? Eles então fazem um combate sem quartel ali, né? Para as ideias equivocadas. E a essência da divergência, qual é? É o que fazer com o Estado quando você toma o poder político pela classe operária. Naquela época, eles usavam o termo classe operária ou proletariado, era um sinal de igual. Hoje não dá mais para fazer isso. O setor operariado industrial é menor do que o proletariado. O proletariado se expandiu, né? Então não entre nessa de que o proletariado está diminuindo. Está diminuindo nada. Só aumenta, porque é o setor de serviços, que não tinha no século XIX na Inglaterra, né? Então, ambos defendem o fim do Estado burguês. Os comunistas defende uma transição, né? Sob os escombros do velho Estado, você edifica um novo Estado. Mas isso, eu já falei bastante disso no curso de Lênin, O Estado e a Revolução, que vai sair agora, né? Tá para sair, já estou revisando as provas, já está diagramado, está bonito, né? Quando você vê o livro pronto. Essa é uma época que ambos, né, eles entraram numa instituição na Inglaterra que levava o nome de Liga dos Justos. Era uma liga socialista utópica, porque eram homens bons que, quando eu falo homem, era homens, eu não sei se tinha mulher sócia, né? Mas porque é muito comum a gente falar homens no sentido de
equivalente a ser humano. Não, nesse caso, era praticamente homens, né? As assembleias dele, as ilustrações que eu vi, eram praticamente só mulheres. Nós estamos em 1846, né? E esta Liga dos Justos, elas vão passar a ter a influência direta de ninguém mais, ninguém menos do que Karl Marx e Friedrich Engels. Isso aí, inevitavelmente, leva a associação mais à esquerda. Ela vai se tornando mais revolucionária. No filme O Jovem Marx, que eu peço para vocês assistirem, aqui não dá para levantar o braço, né? Se fosse na sala. Quem assistiu o filme? Aí na hora eu veria. Essas são as limitações do ensino à distância, né? Então, o pensamento socialista científico vai prevalecendo e vão sendo afastado da direção, gradativamente, aqueles socialistas utópicos ou mesmo anarquistas. Vão sendo, o termo é expurgados, né? Aqui você não tem nada o que fazer aqui, né? Suas ideias são equivocadas, né? No dia 2 de junho de nós já estamos agora em 1847. No dia 2 de junho realiza o primeiro congresso desta liga. Para você entrar nesta liga, você tinha que preencher um formulário que foi Engels que elaborou. Começou com três, quatro perguntas, mas ele terminou com 20 e tantas perguntas, acho que 23, da mais alta complexidade, né? Extraía todas as informações, né? Porque também tinha muita infiltração ali, né? De agentes da nobreza, né? Então, nesse dia 2 de junho de 47, vai abrir este primeiro congresso em Londres, né? E a grande decisão que eles tomam no congresso é de mudar o nome desta entidade para Liga dos Comunistas. Aí, então, vai surgir o que muito provavelmente foi a primeira organização que leva o nome ostensivamente de comunista, né? Então isso vai ter uma influência grande na vida dos dois, e os dois vão ter uma influência grande nos destinos desta entidade, né? Que vai ficando um centro de referência mundial, porque abrigava no seu corpo de sócios, né? Simples sócios, não precisava ser presidente, os dois chefes do proletariado internacional, os dois líderes revolucionários, os formuladores daquela teoria que iria nortear, sustentar, embasar todas as revoluções a partir do ano seguinte, inclusive 48, que acontece na França, acontece na Alemanha, várias revoluções, nenhuma delas dão certo. Mas elas passam a existir sob a influência desse novo pensamento da humanidade, né? Que era tudo novo. E inclusive o pensamento dialético filosófico, porque o que se tinha antes era de Hegel, que morre acho que em 1803, 4, e que já tinha ficado superado, foi avançado para aquela época. Porque o que tinha antes de Hegel mais avançado era Kant, que era completamente idealista, né? E aí Engels recebe no Congresso a tarefa de elaborar os estatutos provisórios da Liga, que seria referendado no Congresso seguinte. Não sei se eu tenho aqui a imagem dos estatutos, né, seria referendado no Congresso seguinte. Bom, um mês depois é publicado o livro de Marx dos mais importantes, chamado Miséria da Filosofia. Ele sai em julho de 47.
Miséria da Filosofia é um livro que ele critica os anarquistas, né? Proudhon e outros, né? Que tinham escrito, ele tinha escrito um livro chamado Filosofia da Miséria. Aí Marx lê o livro, acha uma porcaria, um absurdo, e aí ele fala, mas que miséria de filosofia, né? Uma filosofia ruim, porcaria, ele contesta. Esse nós vamos ver também em classe, né? O resumo dele, né? No dia 27 de setembro do mesmo ano, 2 meses depois que sai esse livro, o Engels participa da fundação em Bruxelas, na Bélgica, de uma entidade chamada Associação Democrática. Veja, o apego e a importância da democracia já no pensamento desses dois jovens, né, já não eram mais hegelianos, né, que é com 27 anos que Engels tinha, Marx 25. Aí o passo mais importante é o segundo congresso da Liga. Você imagina fazer um congresso, né? O primeiro congresso foi junho de 47, o segundo começa em novembro. 5 meses depois, eles fazem o novo congresso. Então você veja que vontade, que disposição de participar, de debater, né? Era outro mundo. Era um outro mundo. E é um congresso longo. Eles faziam congressos longos. Lênin também fez alguns longos, antes da Revolução e depois. Pessoal que gostava de debater. E eu gosto também. Mas os congressos atualmente são tudo curtos, né? O congresso começa em 29 de novembro e vai até 8 de dezembro. Então, é um congresso com 10 dias de duração, na qual, evidentemente, Marx e Engels estão presentes e tiveram uma ativa participação. É este congresso que homologa, aprova aqueles estatutos que Engels escreveu no congresso anterior, aprova aquele documento de as perguntas para você. Não era qualquer um que entrava de sócio, né? Você tinha que responder às perguntas lá. Que foi ficando cada vez mais complexas, né? Mas a decisão mais importante do Congresso, que acabou em 8 de dezembro, foi eles chegar à conclusão que eles tinham que. Acho que está ali na. Eles tinham que lançar um manifesto para mostrar para o mundo suas ideias, suas posições. E a Assembleia do Congresso, a plenária final, que elege uma direção, designa essa dupla revolucionária para escrever o manifesto. Passaria a ser o livro mais famoso da história, né? O velho é assim, ele vai lembrando as coisas depois, né? O Dom Quixote é do Cervantes, Miguel de Cervantes. Eu li as duas versões, a traduzida, quando fez 400 anos da publicação, né? Academia Real, lá é monarquia na Espanha, né? Eles publicaram a cópia fiel do original, 1616, agora foi 2016, né? Ganhei de presente esse livro da ex-esposa, com a qual tenho uma relação de amizade muito boa. E a Divina Comédia, nos natais anteriores também, eu ganhei bilíngue, português de um lado e italiano no original. Uma maravilha. O ano de 1848
que já estava raiando, já ia naquela mudança de janeiro para fevereiro, não, de dezembro para janeiro, passa a ser conhecido como o ano da Revolução. Eu tenho aqui algumas coleções, aquelas coleções quando ainda você consultava tudo em papel, que conta a história da humanidade, tem umas três ou quatro. Um dos volumes chama 1848, o ano das revoluções, né? Então, acontece pequenas e grandes revoluções, mas que não transformam, não se modifica a classe no poder, né? E vários países na Europa passam a desenvolver estes movimentos, como já disse, totalmente sob a influência de um novo pensamento político revolucionário que defende os interesses dos trabalhadores produtivos, que são os proletários, né? Então, essa é a grande novidade no mundo nesse período, né? Aqui no meu livro de Marx, eu conto, olha aí, esse aí é o estatuto provisório, né? No meu livro de Marx, esse aqui, eu conto uma passagem que esta biografia oficial aqui não conta. É muito oficial, tal. Eles transformaram Marx e Engels em deuses. Não pode ser assim, né? Tava demorando para sair o manifesto. 8 de dezembro, já estava em meados de janeiro, 40 dias e nenhum dos dois escrevia, né? Ou o Engels escreveu, o Marx não, né? Essa é a capa do, né, do livro. Mas o presidente da Liga, numa dessas biografias, tem o nome dele, manda um ofício para o Marx. Olha, estamos aqui aguardando, designamos essa tarefa para você. Até agora o camarada não cumpriu. Diga-nos, se não for cumprir, nós vamos dar a tarefa para outro. Eu acho isso fenomenal, né? Mostra um Marx humano, cheio de problemas, às vezes fica travado. Pensa que aperta um botão, sai, né? Eu vivo isso muitas vezes, né? No final de janeiro, finalmente, os manuscritos estão finalizados e aí vai para a composição, que era a coisa mais difícil do mundo, né? Porque eram chamados tipos móveis, que foi Gutenberg que inventou, né? Letra por letra eles iam montando, aí punha naquela caixa de madeira, batia por cima assim, aí fazia a matriz, e aí a folha por folha, né, descia, pressionava e saía. Depois eles recortavam, costuravam e saiu este livro. Então veio ao mundo mais ou menos no dia 24 de fevereiro de 1848. É o grande livro, é o grande marco no ano das revoluções, né? Editado em alemão, a tradução para o inglês só 2 anos depois. Editado em alemão, na Inglaterra e na Alemanha, né? Que era a língua deles, né? Por mais que você seja uma pessoa bilíngue, eu conheço escritores que escrevem nas duas línguas, né? Vamos dizer, português e árabe. Tenho amigos que são poetas. Eles fazem poesia em português e em árabe, né? Mas é muito raro. Quando os intelectuais bilíngues escrevem, eles escrevem na língua nativa, original, né? Então ele foi publicado em alemão. E exatamente um ou 2 dias antes, no dia 22 de fevereiro até o dia 24, eclode a primeira revolução na França, né? Os operários se levantam, barricadas nas ruas, né? Todos sob inspiração da nova ideologia no mundo, né? Esse livro, O Manifesto, que nós vamos
eu vou apresentá-los para você. Não sei se vou conseguir em uma aula só, mas vamos tentar. Porque como é um curso, não é rigoroso, não tem data para acabar, só tem para começar, né? E esse livro começa com uma frase que espanta todos os ateus do mundo até hoje, né? A primeira frase é: um espectro ronda a Europa. Espectro é um fantasma. Algumas traduções usam o termo fantasma, né? Mas aqui fantasma figurativo, alguma coisa que assusta, né? Assusta quem? A burguesia, que já era classe dominante. E no caso da França, nós vamos falar daqui a pouco, a burguesia abre mão do poder. Você veja que isso o Marx vai comentar no 18 de Brumário, né? O golpe de 51, Luiz Bonaparte, sobrinho de Napoleão, se proclama imperador. Pô, né? O cara é um retrocesso. E a burguesia permite isso. Ela convive com esta monarquia porque ele faz o jogo da burguesia. Então não há nenhum problema. Então a burguesia não está preocupada com a forma. Está preocupada com o conteúdo. E o conteúdo era um monarca que defendia os interesses da burguesia, né? Vocês estão vendo aí hoje como Lula é, não vou dizer impossível de perder, é praticamente imbatível. Já está em andamento um golpe que fizeram com João Goulart, para ele, quando o Jânio renunciou, ele estava na China. Até chegar no Brasil, os caras mudaram a Constituição e implantaram o parlamentarismo. Agora querem implantar um modelo parecido com o peruano, que é o semipresidencialismo. O presidente tem que indicar o ministério, passar pelo Congresso e tem um primeiro-ministro. É um pouco o modelo francês, um pouco o modelo iraniano, né? No Irã, o Ayatollah cuida da segurança, da política externa, né? O primeiro-ministro cuida, ou o presidente, no caso, ele é presidente, cuida dos aspectos administrativos do dia a dia do Estado, do governo, né? França é a mesma coisa, tem um primeiro-ministro na França. Aliás, deve cair o gabinete, porque não conseguiram aprovar o orçamento, né? Quando é assim, cai e tem novas eleições, né? Mas o Macron continua até 2022, né? Aliás, hoje recebeu, vocês viram, né? E parece que a imprensa brasileira noticiou agora, né? Começou a noticiar. Ele recebeu Lula com honras de chefe de Estado. Isso aí foi uma cacetada no Bolsonaro, né? Que logo no começo do mandato ofendeu a esposa dele, né? O que mostra que o Lula pode estar sendo considerado o presidente de fato do Brasil, né? Que as pessoas ouvem, consultam. Ele teve com o primeiro-ministro da Alemanha. Não sei se vocês viram um videozinho do Bolsonaro conversando numa roda lá naquela reunião do G20, lembra? O Scholz estava na roda, ele vira as costas assim e sai, pô, não dá para ficar conversando com aquele cara. E deixou o Erdogan falando com ele, né? Né? Então, bom, em 11 de março de 1848, eles constituem nesta liga, né? Eles constituem nesta liga uma espécie de sucursal filial. É criado em Paris uma direção que eles chamam de Comitê Central da Liga Comunista em Paris, porque a sede deles é Londres, né? Liga dos Comunistas. E Marx, que ainda estava ali em Paris, já tinha se expulso, mas voltou e ainda estava. Ele é eleito presidente. E o Engels, que não pôde estar presente nesta reunião, nesta assembleia, ele estava em Bruxelas, né?
é eleito membro do Comitê Central. Marx é presidente, né? Entre 13 e 18 de março, nós estamos falando de 11, 2 dias depois, ocorre uma revolução na Áustria, em Viena. E 5 dias depois, 18, ocorre uma revolução na Alemanha. E já tinha tido em fevereiro a da França. É a chamada as revoluções das barricadas. E Engels tem uma participação ativa, direta nessa revolução. É considerado pelo alto comando revolucionário, né, como um dos, né, dos principais chefes revolucionários. Ele é destacado para cuidar das barricadas, né, ali na cidade de Berlim, né? No final desse mesmo mês de março, eles vão trabalhar num texto conjunto que tem o sugestivo título de Revolução Democrática Burguesa na Alemanha, né? Que é o que estava em curso. O caráter dessas revoluções não eram revoluções proletárias, eram revoluções burguesas, que na França tinha acontecido em 1789. Mas houve reviravolta, Napoleão se proclamou imperador, vai e volta, né? E só em 1871 o proletariado francês é que vai fazer uma revolução proletária sob inspiração de Marx. Estas revoluções têm inspiração de Marx no que diz respeito à chamada etapa democrática burguesa. Era preciso acabar liquidar as monarquias que impediam as amplas liberdades de manifestação e expressão, né? Imprensa, organização sindical, né? Organização partidária, nada era permitido, né? No dia 31 de maio de 1848, vem à luz um novo jornal que Marx e Engels vão fundar, chamado Nova Gazeta Renana, né? E Marx é o editor-chefe e Engels passa a ser o subeditor, né? Você veja que eles são ligados, né, o tempo todo. Eu não conheço ninguém que tenha uma amizade assim de 40 anos. Eu não tenho amigos assim que. Mas não é só ter amizade, é ter a identidade de pensamento, é escrever artigos juntos, livros juntos, né? É impressionante, viu? No dia 31 de maio ela é fundada, no dia seguinte ela foi fechada, dia 1º de junho. Mas ela é reaberta, né? Nas páginas desse jornal, Marx e Engels defendem que na Alemanha teria que ser edificado um Estado democrático de caráter burguês, não revolucionário, não proletário, né? E um Estado único. Então, eles defendem a unificação da Alemanha, que não existia ainda, né? Não existia. E nas colunas desse jornal, dos artigos desse jornal, haviam textos, artigos, panfletos de apoio às lutas camponesas e operárias, né? De 23 a 26 de junho, um novo levante acontece na cidade de Paris. Desta vez é uma insurreição operária, né? O jornal Nova Gazeta Renana publica vários artigos que são escritos diretamente por Engels em apoio a esta luta, a esta revolução, né?
No ano seguinte, 7 de fevereiro de 49, Karl Marx e Friedrich Engels, editores do jornal Nova Gazeta Renana, são processados pela justiça ali prussiana, né? Eles vão ao tribunal. Isso aí é histórico. As biografias mais completas têm até o discurso. O Marx, ele se defendeu a si próprio, né? O que eles falaram, né? Sobre que acusação? Acusação de injúria contra as autoridades constituídas, que era a monarquia prussiana, depois viraria alemã, né? E eles atacavam, eles eram oposição, né? E eles então se defendem e defendem o jornal perante o tribunal. No Jovem Marx, acho que tem essa passagem também do tribunal, né? Defendem a liberdade de imprensa na Alemanha e, ao final, conseguem ser absolvidos, o que era uma raridade na época, né? Finalmente, vocês lembram aqui a data, né? 31 de maio de 48, vem à luz o primeiro número. 19 de maio de 49, quase um ano depois, é publicado o último número da Nova Gazeta Renana. Ela é extinta, né? Esta última edição, eles propositalmente imprimiram. Ah, então, ó, acho que voltou, né? Não sei o que aconteceu.
Ah, então, também a igreja. Já pensou se estão me ouvindo, não? Estão me ouvindo? Pessoal, escreve aqui se está tudo certo aí, estão me ouvindo. Tá. Já pensou se na reunião de segunda-feira, Xi Jinping e Joe Biden acontecesse um negócio desse, né? Não sei se eles usam o StreamYard, mas, né? Então peço desculpa aí que nós não temos nenhuma culpa sobre isso, né? Bom, nós já estamos já praticamente no final. Deixa eu dar mais esta informação, marcar aqui onde nós vamos parar. Aí abrir para ver se tem alguma pergunta crucial que eu souber responder, senão na próxima aula. 13 de junho de 49, Engels se alista como voluntário no exército insurgente. Aí é processo revolucionário, né? Da revolução que foi chamada de Baden-Platinado, né? Sob o comando do general Willich. Provavelmente era uma dissidência do exército regular prussiano. Engels participa da elaboração de todos os planos, não é, de ataques, participa ativamente da montagem das barricadas e participa diretamente de quatro grandes batalhas, né? Coisa que Marx nunca fez. Ele nunca esteve diretamente ligado a uma revolução. A de Paris, 1871, ele só fica sabendo assim, por notícia, escreve um livro específico sobre aquilo. No começo, inclusive, ele discordou daquela revolução, que não havia ainda uma base política suficiente. A tal frente ampla, como é que você vai se sustentar no poder, né? Em 75 dias ela foi destroçada. Mas depois Marx muda de opinião. No curso do desenvolvimento da revolução, ele passa a apoiar, claro, a revolução, a Comuna de Paris, né? Com a derrota dos insurgentes ali naquela região, não é? Ainda a Prússia, todos eles, os insurgentes acabam indo para a Suíça. Eles se exilam lá e passam um tempo lá. E Engels, então, nesta etapa da sua vida, com 29 anos, ele, depois de participar, né, de uma revolução, de uma guerra de guerrilhas, né, houve racha no exército, ele vai, então, ser um exilado por um curto período. Depois ele volta a se encontrar com Marx, né? Então, vamos parar por aqui. Aí vamos ver se tem alguma pergunta. O materialismo histórico implica que a história seria função resultante dos. Não, não é bem assim, né? Materialismo histórico é a explicação da mudança e evolução das sociedades a partir do desenvolvimento das forças produtivas que geram um impacto no modo de produção. Modo de produção é a maneira como as pessoas fabricam, produzem as coisas, os bens materiais e imateriais que a sociedade tem necessidade. Então, esta é a explicação científica
da mudança na história. Você vai olhar os historiadores burgueses, né? Lizzie Jane, gostei desse apelido. Os historiadores burgueses contam as mudanças na sociedade a partir de reis, imperadores, né? Não falam da luta de classes, né? Então, não tem essa concepção, né? Dando boa noite aí para todo mundo. Matuque, muita gente, amigo. Eu quero agradecer aí a transmissão simultânea aí por quatro canais e quatro páginas, né? Ô, Rogério, obrigado, viu? A parte editora. Então, se vocês me derem a honra de adquirir um livro de Lenin, eu semana que vem vou ficar mais tranquilo. Eu acabei de receber no e-mail aqui o novo orçamento, né? Porque aumentou 30 páginas e eu já tinha fixado 43,90, né? E ele ficou com 384, né, páginas. Mas estamos mantendo aqui, estou vendo aqui o orçamento, 11.540, tá bom. Vamos vender aí 300 livros de Lenin. Mas eu estou confiante, estou com muita esperança. Todos os programas que eu tenho feito esse apelo, né? Será que tem mais perguntas? Nadir Godinho, Gordinho, de que forma as mensagens de Marx e Engels? Eram disseminadas na sociedade a ponto de serem perseguidos por ela. Ah, não, então, não tinha televisão, não tinha rádio, né? Mas tinham os jornais, que eram muito lidos. Então, a disseminação das ideias era quase que exclusivamente por jornais. Em uma proporção muito menor, eram os livros. Mas quem é que tinha acesso aos livros? Quem é que poderia comprar livro naquela época? Então, muitos dos livros de muitos autores importantes, eles são publicados na forma de folhetins semanais. Sai um capítulo, um pedaço do livro por semana no jornal da cidade. Aí depois, evidentemente, o autor reúne tudo, né? E aí edita o livro final. Mas as pessoas vão lendo aos poucos. Então, a maioria aqui das pessoas é sempre cumprimentando. Muita gente aqui já se conhece de outros canais, são amigos, né? Papa Leão X. Esse aí é o quê, Ademir? Na época de Lutero, será? Mas a gente já fica sabendo isso, né? Já deram like, já se inscreveram em todos os canais. Não sei em que canal, o professor Guilherme é um que está transmitindo no canal dele, né? O Engels que trouxe Marx para o marxismo. É uma visão generosa de Engels, né? Dá a Engels um papel preponderante, né? Só que aí o mestre, digamos, superou, né? O aluno superou o mestre, né? O superchat do Ivo. Eu que agradeço a audiência de vocês. Eu gosto muito das aulas, da aula. Eu nunca dei uma aula sem um roteiro. É muita responsabilidade. Por mais que você domine de cabeça, não. Você vê que até algumas datas, assim, nomes assim, mas não tem problema. Na hora que, porque esses roteiros aqui vão virar capítulos do livro no futuro. Aí é tudo preciso, absoluto. Tem uma nota ali. O livro de Lenin que está saindo tem 150 notas de referência, né? Minhas.
eu adoto um sistema de em que ano Marx ficou hospedado na casa de Proudhon. Esse aí não vi isso, nem sabia. Nenhuma das biografias que eu li menciona isso. Eles eram opositores um ao outro, né? Mas é bom a gente pesquisar, né? Eu não tirei hoje o dia. Eu vou ler os trechos mais importantes que eu anotei aqui, né? Nas próximas aulas. Então vai ter uma aula em que eu vou ler, vou dizer a página, né? Tudo referenciado, né? Subalterno ao capitalismo não comporta democracia. Tem que destruir o capitalismo, construir uma democracia nacional, popular, democrática na etapa burguesa e avançar para a democracia proletária. Por isso que a tendência de toda a esquerda é a tese de que não podemos ter a democracia do Florestan. Não sei se ela é correta, né? Mas nós temos que defender a democracia, né? Por isso que há uma tendência que eu acho inexorável de toda a esquerda fechar com o presidente Lula. Vocês viram o discurso dele na Europa? Ele em nenhum momento falou que ele é socialista. Não precisa. Defendeu Cuba, defendeu o Estado palestino, né? Defendeu o igualitarismo, defendeu. O slogan dele é colocar o pobre no orçamento e colocar o rico no imposto de renda. Rico não paga imposto de renda. Então, o Lula que eu assisti os últimos dias, deixa eu ver aqui. Isso. Questionador do absurdo é o nome dele, né? É, só recentemente traduzida, não tenho certeza. A tradução da Boitempo, que é a melhor, mais completa, né? Esta é recente, mas este livro já está publicado há um certo tempo. Ele é de 1932, né? Nós vamos falar em detalhes todos eles, né? O nome do filme é O Jovem Marx. O outro, Miss Marx, que é a história de Eleanor Marx, a filha do meio de Marx. Isso mesmo, Wagner. Vocês pesquisam no Google, Destino Trágico das Filhas de Marx. Você vai ver o que vai aparecer. A primogênita. Eles tiveram um menino, mas que morreu cedo, né? A primogênita Jane, que levou o nome da mãe, morre cedo, era xodozinho da família. E depois, Laura, segunda, e a caçula, Eleanor, a do meio, e Laura, a caçula, que é a que morre em 1911. Essas duas vão se suicidar. Não é fácil o peso, né, da responsabilidade de ser filha de Karl Marx. Não é fácil, né? De 1830. 1830, Marx tinha. Engels tinha 10 anos e Marx 12, né? Isso, 48 tiveram participação, né? Bom, legal, muita participação aí no chat, né? Espera aí, deixa eu ver esse que o Wagner foi. Previram a iminência de uma revolução na Alemanha e propuseram tanto uma tática quanto estratégia para esse combate. Não tem dúvida disso. Né? Toda teoria
revolucionária era que as revoluções aconteceriam nos países centrais mais desenvolvidos. Jamais alguém previu que aconteceria na Rússia, né? Marx não teve nenhuma, que eu saiba, não escreveu praticamente nada sobre a questão palestina, né? Porque na época dele era o Império Otomano, não tinha um país chamado Palestina, Síria, Jordânia e Líbano, como tem hoje. Era uma região, era uma província do Império Otomano chamado Bilad el-Sham, em árabe, né? Que significa a Grande Síria, mas não tinha fronteira como nós conhecemos hoje, né? Isso aí foi retalhado em quatro países, né, pelo imperialismo inglês, que ganhou a Primeira Guerra e tomou conta do Oriente Médio junto com o imperialismo francês. De que forma a mensagem? Ah, isso eu já falei. Então, não conheço uma passagem específica que ele fala sobre a Palestina. É, esse aí eu mencionei, né? Essa é uma grande sabedoria do nosso amigo, né? Que você. Nós temos que ser pessoas justas. E, claro que nem todos os justos são socialistas, mas. Todos os socialistas têm que ser pessoas justas. Eu, quando perguntam para mim assim um certo perfil, eu me considero um homem justo. Quando minha filha me cumprimenta por um aniversário, ela sempre, nos últimos anos, ressalta esse parâmetro. Eu tenho um pai justo, né? Esses dias eu via a minha esposa clicando, ela é ávida de política e de informações, né? Sabe o que que eu disse? Uma observação que vale para todos vocês. A minha diferença com ela é ela é viciada em informação. Eu sou viciado em conhecimento. É diferente. E eu procuro ter conhecimento. Agora, transformar conhecimento em sabedoria é outra coisa. Eu não me considero um homem sábio. Mas pelo menos justo. Bom, meus amigos e amigas, mais alguma questão? Se não, vamos jantar, tomar aí alguma coisa. Tá bom, então? Semana que vem, no mesmo horário, 18 horas em ponto, mais uma caminhada aí para a vida do Engels. Tá bom? Beijão para vocês. Tchau, até mais.